The best of the 70, 80, 90 and 2000. Ale Pereira, DJ. Yeah.
Quem tem um
Hey, Mr. DJ. Ale Pereira. Best mixing and the best music. Agora é risco de vida.
vida do analista, pra nunca mais ter que saber quem eu sou. Ah, saber quem eu sou. Pois aquele garoto que ia mudar o mundo, mudar o mundo, agora assiste a tudo em cima do muro. Meus heróis morreram de overdose. É, meus inimigos estão no poder. Ideologia, eu quero uma pra viver. Ideologia, pra viver. Garoto que ia mudar o mundo, mudar o mundo. Agora assiste a tudo em cima do muro, em cima do muro. Meus heróis morreram de overdose. É, meus inimigos estão no poder. Ideologia, eu quero. Mulher com mulher, resto vai.